Calma, deixa ele virar. Põe pra dentro, põe ele aqui. Eu já vi. Ai, caraca. Valeu, bate aí. Caraca. Deixa eu te pesar, mano. 6 quilos, Gilson. Ó, se for medir o peixe, tem que molhar inteirinho o negócio, senão você mata ele. Vai lá, Branco. Segura ele. Aperta a cabeça, não. Segura ele. Fecha a boca lá. Fecha a boca, senão a turma enche o saco. Os malos. 7 e 2? Uhum. Beleza. Aí galera, tucunaré gigante, bora pra água. Ó, amarelão, valeu, pera aí.